Michael, nein, bitte nicht zu mir. Da kennst du. Hayır. Sex. Mal. Mexe a barriga. Quer ficar forte? Vai lá você ficar forte. Malhado. Vai lá que eu vou passar todos os exercícios. Vou passar todos os exercícios. O abdômen vai ficar filé com a sessão. Como é que é?